policiais seguiam por diversas ruas de Caratinga. Os militares estavam à procura de um homem suspeito de ter furtado um aparelho celular de uma mulher de 44 anos ontem. Segundo informações que constam no boletim de ocorrências, a vítima disse que uma pessoa quebrou o vidro que dava acesso à sala de recepção da clínica onde ela trabalha e furtou o celular. Hoje, a vítima teria visto o suspeito revendendo o celular a uma terceira pessoa e acionou novamente a polícia. Nossa equipe acompanha com exclusividade a perseguição dos militares ao suspeito. Diversas viaturas e também vários policiais estão empenhados nessa captura. Nesse momento, alguns deles estão aqui no loteamento Moacir Maria e os trabalhos seguem em ação. Na Praça Coronel Rafael Silva Araújo, os entornos da antiga sede do Corpo de Bombeiros Voluntários de Caratinga foram vistoriados. Na rua Ernestino Gomes da Costa, militares se embrenharam por esse matagal à procura do suspeito. Populares tentavam auxiliar os trabalhos da PM, dando informações sobre o possível destino que o homem de bermuda verde que fugia teria tomado. Duas viaturas subiram pela rua Inácio Novaes Fonseca. De lá era possível visualizar outra viatura posicionada em um local estratégico. O homem ainda não foi capturado, porém, a PM segue em rastreamento.